Picos, então, soundcheck meu, anda lá. I've been drinking, no driving while texting and speeding. I swear that I ain't going home. You're holding my phone and won't leave me alone. I'm blank, Sivo, blank, Coca, Patron. I'm on Coca, Patron, Patron, Coca, Patron. Popping on the west side, cause it's where I stay. I just made 1,000, blew it in your face. I've been going in, oh, I'ma close the case. I can't wait no more, man, I gotta blow today. Como é que é, pessoal? Buenos dias, buenos dias. Então, fizeram boa viagem ou não? Viva, tudo bem? Prazer. Martim, prazer. Olá. Olá, estás bom? Tudo bem, João? Está tudo bem? Martim, prazer. Achávamos que isto estava profissional demais. Exatamente. Eu vim fiscalizar essa impressora, puto. Era impressora. Impressora? Acaba aqui. Impressora de quê? Caralho. Chaval, mas isto trabalhar com as mãos só. É este nível. Olha, uma impressora. Como é que é, pessoal? Na estrada com Suave. Este vai ser o primeiro concerto que eu vou dar com Suave ao vivo. Temos também João Só e este elenco de luz que vocês acabaram de ver. Vou ajudar um bocadinho para não estar só a segurar na câmara. A ver provas que eu ajudo. Só esta. É para a câmara. Olha que tudo. Vão ver? Olha eu. Vamos mais pesado. Está a acontecer um neste momento. Temos um seguidor dos vídeos aqui. Como é que te chamas? Daniel. Um grande props a ti, meu. Obrigado por seguir. Façam como o Daniel, sigam estes vídeos. Vídeos importantes. Eu daquele lado. Está o Martim dali, tu ficas ali, eu fico com o educado. Estás em termos de preparação para este concerto? Isto é o nosso primeiro concerto juntos. Pá, fiz de... Prazer e uma honra. Obrigado pelo convite. Agora eu é que agradeço teres aceito. Fiz uma limpeza espiritual e física à base de chás, okay. Sim. Infusões, sim. Infundi-me a mim próprio, sinto-me mais leve. Só de beber chá durante dois dias? Sim, sim, pronto para absorver agora toda a energia da população de São Pedro de Moel e arredores. Pessoal, aquele amplo que está ali em cima, que é agora do João Só, pertencia ao Mário Barreiros e é um amp de 1966. Estou a dizer bem, João? Estás a dizer muito bem. É um Princeton amp que não tem reverb. Há dois tipos de blackface nesta altura. Os Princetons têm, há uns com reverb e uns sem. Este é igual ao do Mike Campbell, que toca com o Tom Petty. Oh. Que reza a lenda que estes amps sem reverb distorcem um bocadinho mais tarde. O que é bom, é um amp pequenino, o altifalante foi substituído, mas ainda tenho o original. Foi substituído porque o Mário gostava mais do timbre deste. E eu, como gosto do Mário, nem me deu trabalho por o original. Mas tenho lá, e sou muito bem, sou tudo bem. Vocês aqui só tocam com relíquias, isto é mesmo a sério. Começar pelo Enguiça. O Enguiça é a maior relíquia delas todas. Pronto. Este é o primeiro concerto Suave em que João Só vai participar, ou já houve algum? É o primeiro. Houve uma participação de Suave em concerto de João Só. Ok. Não sei se foi o alcoolismo, se não é crónico, foi... é só pontual de Suave. Se não foi o alcoolismo, foi o pós-alcoolismo. O pós-alcoolismo é que não ajudou muito. Mas foi aquela figura super... Millennial, que é tipo estares a cantar com o iPhone assim. Com o iPhone assim. Sim. E mesmo assim, e mesmo assim mal. E mesmo... Não conseguir ler sequer. Eu preciso que dizia o que faças o Inspector Gadget aí. Paulo Jorge está comigo há 10 anos, Martim. Pá, um grande props ao Paulo Jorge. Ah, muito obrigado. Não. Aqui o que é que temos? Temos a Pelly Case de Nick Suave, que agora já não é uma caixa de cartão. Que é... E agora tem rodas. Ok. Com todas as necessidades que é ligar um botão. Atenção, Nick Suave usa Soundtronics Sol. Ui. É o novo artista Soundtronics. Exatamente. Eles agora também fazem para o Barreiro. E fomos outro dia ter um almoço reunião na Gafanha da Nazaré. Aquilo era feijoada de quê? De gambas também. Espetacular, mas estava top. Feijoada de gambas. É, feijoada de gambas e microfones. Os meninos não brincam, nem com microfones, nem com alimentação. Um bocado de power. Eu acho que tenho um bocado de power a mais. Sobre as baterias dessa preta. Eu tenho aqui. Eu se calhar tenho, olha, se calhar. Olha, é preta sal. Olha, só para tu perceberes com quem é que tu contrataste. Eu também tenho um cabo. Eu tenho um cabo a mais. E não ando aqui a brincar.
Mas não te esqueças de devolver no fim. Não, meu. Que isso tem a ver de volta. Não. Que microfones são estes da bateria, meu? Este é o drum kit. Isto é o Soundtronics, é tudo Soundtronics. Quanto dessa merda toda agora? Trabalho que tens. Porque é a vossa mala. Tá. Apoia os nossos parceiros do Neves. Então temos os Obaretes, temos os Orfeus. Vem-me lá um jeitinho de vocês. Dentro do bombo temos o STC10, que é um charutinho assim pequenino, que é um Ovarete supostamente, mas que soa mesmo bem dentro do bombo. E cá fora temos o DM1B, que é aquele assim grande. Os Orfeus, que é assim um clássico da Soundtronics. E nos Timbalas e Trollas DM1S e DM1T, que é o snare e toms. Esses Nico Suave. Epá, assim, aí há para cima de uma mancha de anos, talvez uns 20 ou assim. E há quanto tempo está o conjunto? Suave, ainda era um bocado. Ainda era pouco suave. Muito fixe. Um bocado mais abrasivo. E como é que te sentes hoje em pisar o palco? Isto não é o primeiro concerto suave com banda, não é? Vocês já tocaram no Teatro do Bairro? Estamos em vários sítios. Como é que correu o concerto? Pá, vou agora em busca de ganhar mais campeonatos de braço de ferro. Não me perguntes o que é que aconteceu, mas se ele ganhar o braço de ferro, o puto volta para ele. Isso é uma grande referência, chaval. Isso é uma grande referência. Isto mostra cultura. Suave é cultura. Pessoal, olhem só para... Quando vocês chegam à Big League, é isto que acontece, chaval. Mais um dia no escritório. Mas está à procura de impressoras. Props para o Gui, diz o Mana Taranja, por mandar os SMS mais espantosos. Que... Mano, Suave é uma organização com um nível de organização. Ora, mas essa impressora é para tu comprares um igual, já te disse que passava o dinheiro. Isto tem que andar contigo. O design vais comprar uma para ti ou uma para o design. Isto é muito pequenino. Isto não é a brincar, o João só não brinca com esta merda, mas. Não. A voz do sol e não tenho... Eu tenho noites em que estou um bocado mais... Deixa ver, só quando claro. Chegar ali é que eu vou perceber... Prognósticos que tipo só depois do jogo. Estás a filmar. Então, sempre. Mas olha, está só quando chegar ali é que eu vou saber como é que estou a sentir o público. Cair. Pode voar, pode cair, pode acontecer qualquer coisa, porque a arte... Não é? Se formos a ver bem, é isso mesmo, é uma ponte pencil. A arte é uma ponte pencil. Pen. Em que me dizia que a vida é como uma caixa de chocolates. Dá para meter merdas lá. Yeah.
obrigado.